Oi, estrelinhas! Eu sou a Bruna Eu sou a Brenda e hoje a gente tá aqui pra mostrar nossas slimes. e vai ter uma maquiagem também. Aí eu mostro depois, né, Brenda? É. Então, já vai deixando um like, já vai se inscrevendo no canal. Também ativa o sininho das notificações, hein? Então, vamos lá! Bom, então vamos começar pelas menores. Para as maiores. Vou começar com essa que fui eu que fiz, mas ela tá um pouco estranha porque eu coloco água. Porque a gente não tem aqueles. Olha como ela tá, ó. Tá vendo? A gente não tem Porque aqueles produtos. Aqueles produtos pra deixar a slime mole ou dura se. Sei lá, se ela ficar muito mole ou alguma coisa assim. Enfim, a gente não tem, então a gente coloca água mesmo pra ela ficar mole. E aí ela fica assim. Mostra mais de pertinho, me dá aí. Isso, ó. Ela é um azul que parece que é pintado de caneta, né, Brenda? É pintado de caneta. Não, é um roxo com azul. É, com azul. Ai, tá doendo meu braço. Bom, então vamos para a segunda. A segunda vai ser essa daqui. Vamos deixar por último a maquiagem que eu quero mostrar pra vocês. Por último, vou deixar ela aqui de canto. Aqui já? Já... Não, tinha que ser esse primeiro. Não, vamos mostrar esse aqui primeiro. Ó. Olha, essa slime aí, ela era uma crosta, assim, muito dura e ela era branca. E a slime que tava embaixo tava muito mole, tava só cola verde. Aí eu fui lá e misturei a crosta dura, branca, misturei com a slime. Aí, a slime não, a cola. Aí quando eu misturei, ela virou... Esse aqui parece que é uma... Ah, esqueci o nomezinho, mas parece que a gente ativou ela com talco. Tem até cheio de talco, ó. Sente aí, ó. Tá sentindo? Tô sentindo. Ó que cor bonita esse daqui, né, gente? É um verde água, um azul bebê, sei lá. Bom, então agora vamos guardar e agora a gente vai pra terceira. Gente, essa terceira aqui, ela, olha aqui a cor. Ela é uma moeba e não deu muito certo, porque a gente tava tentando fazer uma Cloud Slime. Que virou Cloud Slime. Cloud Slime, pra quem não sabe, é um slime com neve. É um slime com neve. Mas e aí... é neve de mentira. Isso, que vem em um plástico e aí você tem que colocar na água. Se você colocar muita água, Ela acontece fica transparente isso, ó. quando você Mostra aí, coloca Brenda, na sua mão. Mas olha isso. Ó, calma. Olha isso. Aí acontece isso, então você Fica tem que cheio colocar desses bem pozinhos pouquinho aqui, de água e misturar. E ela não pode ficar transparente. Porque Se ficar transparente, acontece isso. Mas fica até soltando. que a consistência dela tá bem boa. Tá muito boa. Só o ruim é por causa que tá soltando Essas neves. gelainhas aí. Parece Bom, meio que uma geleia. Então, deixa aqui de lado as slimes. Já foram misturadas. E agora eu vou A mostrar... sua primeiro, a sua primeiro. É a minha primeiro. A maior de todas. Não, Ó, gente, gente, a gente brinca com todas as slimes. Mas a gente separa, a minha é essa, a minha é aquela. Tudo mais. Porque Mas a gente brinca. tem vezes que ao invés de eu pegar a minha, eu pego a de Bruno e vou brincar. Isso. Aí eu vou lá e pego a minha e vai brincar. Isso. Mas a gente sempre separa. Ah, essa é a minha. Ah, e a verde é a de Bruna. Eu acho que eles já entenderam, né? Então aqui, ó. Ela é uma roxilda. Ela é roxa. É meio que lilás. Ó, e aqui, ó, eu acho que dá pra ver glitter, sabe? Ó, tá vendo? Não sei Aqui se dá pra ver. dá pra ver mais. Não sei se dá pra ver. Aqui, ó, em cima. Não sei se dá pra ver. Tem algumas balinhas de isopor. E tem corações. Isso. Bom, ó, então vamos pegar aqui. Gente, ó que bonita, ela é muito boa. Ela é muito boa. Ela é uma butter slime com... Ó, agora sim que fez, ó. Nossa, fez muito clique. Bom, vou abrir aqui faz rapidinho. clique, Bruno, faz clique. Ela abre bastante, faz bastante bolha. Ai, gente, é muito da hora. E ela é bem faz fofinha. clique, né, Bruna? É aqui, ó. Será que Eu não foca? sei se vai dar pra... É que a gente tá gravando com a câmera parada, né? Não sei se dá pra ver, né, gente? Mas... Não sei se dá pra escutar. Bom, então agora eu vou guardar. Agora a minha. Ela é meio que roxa, meio que cinza, sei Ela lá. é mais cinza do que roxa, sabe? Olha.
É muito bom. Mas eu gostei bastante da textura delas. E aqui onde ela não dá pra ver muito, mas aqui, ó, ela tem os glitter. Não sei porquê, mas todos os glitters sumiram desse slime. Aqui, ó, mostra aqui atrás tem, ó. Ó, aqui atrás, aqui glitter, atrás. Vermelho. E azul escuro. E azul escuro. Vem mais um pouquinho pra cá. Pronto. Ó, vou tirar Agora ela mostra. aqui, eles podem... Gente, Ela é tá muito muito gigante. fofinha, ela tá e muito é muito fofinha. gigante, olha isso. Nossa. Então, né, gente? É porque Mas eu ela puxei tá muito. bem fofinha. E ela abre muito. Ó, Bruna, me ajuda aqui. Olha isso. Olha o tamanho dessa slime. Ó, agora... Eu chamo ela de bolhotona. Nossa. Nossa, estrelinhas. E ela também faz clique, ó. Quer que eu mostre? Peraí. Sim. Que a gente deixou a câmera parada hoje. Ó, quando faz assim, ó. Ela faz menos clique, mas quando faz com assim, ó. É muito bom. Bom, então agora vamos para a maquiagem. Gente, esse aqui não é o vídeo... esse aqui não é o vídeo de maquiagem, né? mas... Enquanto você tá mostrando, eu vou mexer nesse. Aqui, ó. Aqui é o potinho de maquiagem. Eu que uso, viu, gente? Eu sempre uso pra sair. E aqui tem, ó, tem um pizza. Bom, então vamos lá. Aqui, gente. Olha só. A Bruna sempre usa. Eu sempre uso essa maquiagem pra brincar, né, Brenda? Que é uma slime, brincar. gente. Isso aqui é uma slime. Não, aqui, ó. Bruna, é uma maquiagem. Que slime. Olha aqui, ó. Tem coraçãozinho. Aqui, ó. Essa slime aqui é do Brian. Mas a gente quis mostrar ela aqui, né? Porque faz parte de uma das nossas slimes, né, Brenda? É. Bom, Ó, eu vou tentar aqui fazer uma bolha. então, estrelinhas, se vocês quiserem um vídeo diferente, que a gente nunca tenha gravado, coloca aqui embaixo nos comentários que eu quero saber, hein? Então, Já deixa o seu like, já se inscreva no canal e também ative o sininho das notificações. e Então, compartilhe esse vídeo aqui com seus amigos. Então, tchau, estrelinha! Tchau! Até o próximo vídeo!